Falcão GFM001 iniciando aí mais um vídeo pro canal. E esse vídeo aí de hoje, vamos tá indo ali fazer o carregamento na Lacraia pro Choquinho, porque ele chegou de viagem hoje, descarregou e vai carregar hoje ainda pra voltar pro Nordeste mais uma vez, graças a Deus. Correr atrás pra pagar as boletas, né? Que não são poucas, mas a gente é isso aí, correndo atrás do pão de cada dia pra subir na vida, né? Alô, galerinha, vou estar filmando para vocês aí o carregamento. Ocorre no dia de hoje aí. A pista tá fechada, parada aqui na pista aqui, já tô em busca do carregamento. E é isso aí. Vou mostrando para vocês aí o dia do carregamento nosso aí na Lacraia. Alô, de qualquer dia eu também vou fazer o carregamento na Judite aí, o pessoal tá vendo. Esse no vídeo aí, falou, galerinha. É isso aí. Timba! Rapaziada, para quem não sabe, o Choquinho também tem um canal no YouTube, né? E faz os vídeos dele aqui na Lacraia. O canal dele foi hackeado. Deixa eu ver se a pista não abriu. E o canal dele foi hackeado. E a gente tá dando uma ajuda a ele aí. E o pessoal tá se inscrevendo no canal dele lá com um mês. O homem tava com quase 5 mil inscritos. E hackearam o canal dele. E excluíram o canal dele, né? E eu tô dando a força pra ele aí. O pessoal corre lá no canal dele aí. Ele mostra o dia a dia dele aqui no caminhão, aqui na Lacraia. E pra tá ajudando ele mesmo, eu fiz uma presepada das grandes. Vou botar o telefone. Ó, oh, a pista abriu. Pera aí, deixa eu arrancar aqui. Ó. Oh. Pra tá ajudando ele de verdade, né? Vou colocar meu telefone no porta-suporte telefone dele e consegui quebrar, meu velho. Fui regular ali. E as minhas mãos brutas, né? Como sempre, dei conta de quebrar o suporte dele aí. Nada com o Super Bond não resolva, né? Ó. A mão tá desolada do caminhão lá em cima, lá, ó. Alô, galerinha. Vou dar. Tava tá virando a câmera aí, mostrar um pouquinho da ida no carregamento, depois da volta, do carregamento lá. Como ele chegou hoje e tá chovendo muito, agora que deu uma paradinha de chover aqui, mas lá pra frente vai tá chovendo. É, o caminhão tá todo sujo, infelizmente, eu não gosto de caminhão sujo, mas esse vídeo de hoje vai ser o caminhão bastante sujo, não teve como lavar, porque a gente até poderia ter dado um grau, porém não ia adiantar que ia tá chovendo lá pra frente. Alô, rapaziada, então é isso aí. Então, rapaziada, como se diz meu amigo Cabelinho, bota pra chupar gasolina, né, meu velho? Calorão! Bambu tá gemendo! Olha o carrão aí, ó! Olha o tapa-gaia do Choquinho! Ah. Chegando o Caparanaíba! Terra da Gaia dos meus amigos, Lima, Sassazinho, Batiomé! É! E os demais. E daqui pra frente agora a galera reportou no radiola ali que é só chuva, galerinha. Só chuva. Vai vendo moído ali. Imagina lá na roça lá, anda 2 km de estrada de terra ali, a lama que deve estar, hein? E aí, galerinha, então, começou o enche ali, começou o carregamento ali. Meu Deus, vocês não sabem aqui, tô até rupiando. Vontade de chegar em Passos de Minas, passar direto pro Ceará, viu? Não entregar esse caminhão pro Choquinho. Cara, igual eu viajava direto aí, hoje fica mais ali de tira-lomba ali. Ó, quer dar uma carradinha dessa aqui. Até no carregamento, você sente vontade, a inspiração é muita, dá vontade de seguir direto viagem. E já aconteceu isso, viu? Já aconteceu isso outras vezes, só porque agora, esses dias agora, eu tô com uns problemas em casa ali, que eu tô acabando a reforma da minha casa, e minha casa tá com o muro quebrado, então não dá pra viajar, né? Deixar a doutora sozinha lá, a doutora, ó, o Henrique, perigoso. Alô, galera, então começou o carregamento, vou tá filmando pra vocês ali, o carrão do lado de fora. Roubei até o chapéu do Choquinho, que ele me roubou lá no meu barracão, roubei de novo. Vou tá mostrando pra vocês ali o carrão do lado de fora, já no carregamento. Ó, tá até balançando, que estão colocando os partes lá atrás. Todas as carretas encostam na rampa ali. Como a nossa é um pouquinho assim, só na paleteira, né, e na empilhadeira.
Então eu tive que encostar num local diferente ali. O pessoal vem e coloca o pátio da cenoura ali em cima do caminhão com a empilhadeira, e o da paleteira arrasta e coloca lá no fundo. E um caminhão normal, que a traseira não é muito alta, levanta as rampinhas assim e já vem com a paleteira direto e já coloca lá dentro. Mas somos fora do normal, né? Alô, galerinha, eu tô filmando lá de fora aí. É, rapaziada, tá sendo feito aí o carregamento aí. Como eu disse pra vocês aí, muita chuva, né? Aí, ó o céu, eita. E lá pra onde eu vou lá, ó. Muita chuva. Nossa amiga ali veio me conhecer aqui pessoalmente aqui. Agora eu esqueci o nome dele. Ai, Henrique, ruim de memória. É verdade. Tá aí a doutora Lacraia. Noites online. Foguinho de LED pra Deluxe. Tá não, pra Deluxe. É mais alta que a Lacraia, pessoal. Lembrando aí, ó. Vou ver do lado de lá, ó. E aí, o vídeo é mais alto que a Lacraia. Os caras aqui botam correndo mesmo. Tem boca não. Olha, credo, Choquinho. Essa novidade aqui, meu velho. Olha onde que eu colocou a luz de lameiro. Ah, até colocou um aqui, um do lado de lá, mas então faltou um no meio. Não, faltou, meu velho, faltou o caralho. Três LED na lameira, aí que é iluminar o nome do bocão mesmo, velho. Então vai lá, ó. Botei fé agora, Choque. Três lâmpadas na lameira, hein, meu velho. Aí sim. Deu valor, hein. Olha, pessoal, pra Dolux também, ó. LEDzinho. Carrão arrastando o chão aí, ó. Maico dos faróis, Antimote Acessórios, já voltou pra nós as máscaras negras no farol aí. Ó, o Choquinho, mas até hoje você não sabe pregar adesivo, meu velho. Adesivo de FM é tombado. Meu Deus. Isso aí, esperar o carregamento ali, botar na balança, esperar a nota sair pra nós botar a pegada. Já tá quase ficando de noite. Cuida que tá ficando de noite, meu velho. Então, rapaziada. Olha aí, tribo do eixo. Em cima da balança, fazendo a pesagem, né? Carrão pregado. Mais uma vez, se Deus quiser e Ele quer, contratinho assinado. Em busca de finalizações, né, meu velho? Mostrar pra vocês aí que origem não se vende. Se vende berço. É. Eu falei, contratinho assinado em busca de finalizações. Tá aí, meu velho. Ah. Origem não se vende, meu velho. Se tem de berço. Agora botar em busca do QTH de sossego, né? Aê, galerinha do meu agrado. Então estamos aqui, né, continuação do vídeo, tal pá. Em busca do QTH de sossego, né, o braço da mulher amada. Hoje tem. É isso aí, galera. Botando devagarote aqui, porque tá chovendo, né, pra não molhar o cabeçote, tá bom? Mamãe. Aqui, gravando. Fala, compadre. Estamos na escuta aqui, prossiga. Mas quem que é o motor aí? É o Bocão, Timba. Ah, positivo aí. Só um filé. Carrega o carrão aqui pro Choquinho. Ah, não, positivo.
Vou aqui no Samuel, aqui, você acabou de passar aqui. Ah, pois tio, o pé do pendura saia, né? Então valeu. Ai, papai. Toquinho chegou hoje. Descarregou, o carregamento tava marcado ali pra carregar hoje ainda, pra ele voltar pra trás. Eu vim cá fazer o carregamento pra ele aí. Quem é que tá por aí, meu velho? Ah, aqui é o Brunão. Positiva? 574 da casa aí, velho. Fala, Brunão. Ai, meu velho. Tem que ter alguma expectativa ali atrás ali pra gente saber, né? Eu nem vi que eu tinha passado um GFM da casa, não. Não tinha nada lá atrás. Falou, meu velho. Tá gravando um vídeo aqui pro canal aqui. Manda um salve pessoal aí pra sair na radiola. Olha, tem a bandeira atrás do cavalo ali, ué. Só não tem lá na carreta. Tá, fazendo um adesivinho lá atrás, lá, GFM, tal, pá, unidade ali, ué. Alô, meu velho. Manda um salve aí, pessoal do YouTube. Fala aí, rapaziada. Uma boa noite aí, um braço aí, Brunão. Tem que setar a casa aqui positivo, juntamente com o Bocão aqui. É nada que nós vamos chegando aqui no, nos patos de Minas. Do valor eu acho massa, meu velho. Então vamos, então, botando devagarzinho. Só anda na maciota. Bora, bora, galerinha. Então tá valendo, né, galera? É isso aí, então. Finalizar aí mais um vídeo pro canal, né? Espero que todo mundo tenha gostado. Falou, galerinha! Pessoal aí que quer comprar as coisas do GFM, os acessórios, lembrando aí que é só ir no Instagram do Loja GFM ou no site www.lojagfm.com.br. Rapaziada, vou mostrar pra vocês aí um pouquinho nesse vídeo. Esses materiais aqui estão indo pra Jupi, Pernambuco. Nosso amigo Ben 10, do lado de Garanhuns, entre Garanhuns e Caruaru. Que esse aí tá indo pra tal da Loura. E esses aqui lá pro nosso amigo Timóteo Acessório, essa colada cheia aqui, grandona sacola. E também temos nesse caminho aí, temos Posto União, perto de Salinas. É, Planalto Bahia, nosso amigo Willi. E no Maico Pinturas. Tudo ponto de apoio de FM, falou, galerinha? É... Como eu disse aí, ó, finalizar o vídeo aí pro canal, chovendo. Tô molhando tudo aqui. Guardar essa fita aqui. O carrão tá entregue aí pro nosso amigo Choquinho viajar, né? Caçambia tomar banho só assim. Aí. Alô, galerinha, é nóis. Voltar ali pra dentro do caminhão, finalizar o vídeo. Timba! Lembrando o pessoal aí, pra quem estiver precisando de seguro, seu caminhão, temos a Protealto. É, através do meu link você tem um super desconto, mas tem que ser através do meu link. Falou, galerinha! Agradecer a todo mundo aí. Vou ver se daqui um tempo que eu acabar de fazer o muro da minha casa, lá que tá sem muro, eu consigo dar uma viagem no Nordeste, que eu tô com saudade. Foi ali só carregar. Nossa senhora, o coraçãozinho tá batendo aqui querendo dessa viagem. Falou, galerinha! Não se esquece de se inscrever no canal do Choquinho aí pra estar acompanhando os vídeos que ele faz nesse caminhão, que quem trabalha nesse caminhão é ele, a famosa Lacraia. Falou, galerinha, é isso aí então, agradecer a todo mundo aí, tamo junto. Falou, galera, no meu agrado, é nóis, até o próximo vídeo, espero que tenha gostado, foi feito com muito carinho. Timba! Au! Coisa do mal, meu velho, tamo junto, é nóis.